Fala pessoal, sou o Gabriel Oliveira do canal Uzimaker. Vamos dar continuidade aqui ao nosso projeto, fazendo a instalação da parte elétrica, né? Temos aqui um LEDzinho, botão de parada de emergência, botões liga e desliga, esse botãozinho de 3 posições, um disjuntor, outros botõezinhos auxiliares, 2 chaves contatora e o inversor de frequência. Um cabo aqui de 4 vias, que é para as 3 fases e o neutro. E vamos colocar tudo aqui no quadro. E assim ficou o painel elétrico. Um LED para indicar quando a máquina estiver ligada. A IHM do inversor, com suporte feito em impressora 3D. No caso, o inversor só vai ligar o motor do eixo vertical, porque apesar do inversor ser de 3 cavalos, ele não teve potência para ligar o motor de 3 cavalos, que no caso é o motor do eixo horizontal. Aí aqui o botãozinho de parada de emergência. Aí o motor do eixo horizontal vai ser ligado por esses botões. O verde para acionar e o vermelho para desligar. E aqui vai ser a partida direta e partida reversa do eixo horizontal também. Esse espaço vazio vai ser para, se no futuro precisar botar algum botão, alguma coisa relacionada ao Mac 3, talvez um botão de reset, aí a gente tem espaço aí para colocar. Aqui a parte de dentro, todos os componentes já no lugar. Fiz aqui uma abertura para entrada de ar e ali para saída. No inversor tem o cooler para resfriar ele, então não posso deixar todo fechado, né? Fazer as ligações agora para a gente ver funcionando. Como ficou para ligar? Tirou a parada de emergência, apertou aqui no verdinho, acende o LED e liga o inversor. Aqui dá a partida no motor. Para desligar, ele está com uma rampa de descida que fica quase um freio. E para dar o reverso, aí tem que vir no parâmetro F5. Colocar em 1, dá Enter. Agora ele parte no reverso. Fica até aqui formando. Mas é mais difícil precisar usar um reverso nesse eixo.
Aí para desligar é na parada de emergência. Desliga o LED e desliga o inversor. Só que ele demora um pouco a desligar. Como ficou por dentro. Mas ainda falta o outro motor. E o selo que eu tinha falado é mais uma medida de segurança. No caso aqui, vou ligar ele aqui. Parada. Ligar. Vamos supor que falte energia, né? Vou desligar aqui o disjuntor geral. A máquina está ligada, né? Aí faltou energia. Desligou tudo. Se voltar a energia, ele não vai ligar, a menos que aperte no verde de novo. E aqui no inversor. Segundo eixo instalado. Vamos ver como ficou. Eixo vertical, a gente já tinha visto funcionando. E o eixo horizontal. Em reverso. E esse é o resultado de mais uma etapa concluída.